Primeiro round. Lutem! Cuidado, hein? Ali! Aqui vou eu! Bomba de peito demoníaco! Aqui vou eu! Tão fácil! Patético! Patético! Aqui vou eu! Afunde! Toma isso! Bomba de vento demoníaco! Cuidado, hein? Aqui vou eu! Bomba de vento demoníaco! Atenção! Já chega de ser bonzinho! Aqui vou eu! Por aqui! Ali! Aqui vou eu! Muito bem. Toma isso. Muito lento. Seus idiotas! Bomba de vento! Vamos usar. Que bom não! O vitorioso foi decidido. Seu fraco. Segundo round. Lutem! Muito lento. Que bom não! Patético! O vitorioso foi decidido! Último round! Lutem! Bomba de vento demoníaco! Toma isso! Junte o clone das sombras! Patético! Bomba de vento demoníaco! Tão bomba de vento demoníaco! Aqui vou eu! Aqui vou eu! Erro da aranha! Pereçam! Vamos já! Como é aqui isso? Aqui vou eu! Aqui vou eu! Aqui vou eu! Como é isso? Justo com as sombras! Ali! Aqui vou! Atenção! Assim vai! Barragem! Barragem 2000 de Naruto! Eu uso o Maki! Volta atrás da minha palavra! Esse é o meu jeito ninja! O vitorioso foi decidido! Toma essa! Primeiro round! Lutem! Aqui vem!
Seu fraco. Patético. Junte o sol das sombras! Bomba de vento demoníaco! Erro de areia! Pereçam! Muito melhor! Aqui vou eu! Por aqui, bomba de vento demoníaco! Erro de areia! Aqui vou! Porra! Muito melhor. Muito melhor. Muito melhor. Aqui vou eu! Patética! Bomba de vento demoníaco! Hora de acabar com tudo isso! Aqui vou eu! Bomba de vento demoníaco! Muito lento! Erro de areia! Junte o clone das sombras! Aqui vou eu! Junte o clone das sombras! Afunde! Bomba! Atenção! Toma isso! O vitorioso foi decidido! Segundo round! Lutem! Aqui vou eu! Seu fraco! Aqui vou... Aqui vai! Erro de areia! Pereçam! Patético! Aqui vai! Aqui vou eu! Aqui vou eu! Muito lento! Erro de areia! Pereçam! Bomba de vento demoníaco! Coma isso! Hora de acabar com tudo isso! Aqui vou eu! Erro de areia! Pereçam! Vamos! Aqui vai! O vitorioso foi decidido! Último round! Lutem! Aqui vou eu! Ali! Aqui vai! Você errou! Muito lento! Pereçam! É o fim! Tsunami de areia! Apenas ame a si mesmo. Apenas lute por si mesmo. Enterro de areia gigante! O vitorioso foi decidido. Nada mal, mas escolheu o oponente errado. Hold up.